Xoxon está de volta? É, e o astro Salomão Raella tava mal na fita com todo mundo, né, Aninha? Tava, é verdade. Ninguém mais suportava aquele cara. Não, não suportava. Só que entre esse pessoal que queria ver o chefe do clã Raella fora de circulação, um foi mais radical e acabou dando um fim no empresário. É, só que do jeito que a coisa tava, todo mundo com ódio no cara, praticamente todo mundo é suspeito. É verdade, ainda mais porque boa parte dos personagens estava no local do crime, em plena festa promovida pelo próprio Salomão em sua casa. Só que sabe quem também tava no local do crime? Quem? A equipe do Video Show! É claro, né, minha gente? Registrando tudo, cada detalhe, vamos ver. A morte do todo-poderoso empresário Salomão Raella é o momento chave no desdobramento da trama de O Astro. Por isso mesmo, as gravações da cena decisiva da novela das 11 se estenderam por 2 dias. Uma produção digna de figurar entre os grandes momentos da nossa teledramaturgia. Mas bem antes de Fernanda Rodrigues, no papel de Josi, correr para testemunhar o fim trágico de Salomão Raella, o Video Show acompanhou atento cada detalhe dos bastidores que antecederam a suntuosa festa numa mansão no bairro carioca das Laranjeiras. Projac, o elenco se preparou no capricho para o primeiro momento da festa. Para tamanha grandiosidade, foi necessária uma legião de maquiadores, cabeleireiros, figurinistas, técnicos, produtores e, ufa, figurantes. Sob o olhar sempre atento do diretor Mauro Mendonça Filho, a condução das gravações não podia ter outro desfecho, senão o envolvimento e dedicação profissional de toda a equipe, garantindo que tudo saísse conforme o planejado. Você tem que, mais importante é que aqui estão todos os suspeitos da morte de Salomão Raella. Depois tem chegado a polícia, depois o corpo cai. Cercada de todos os cuidados de segurança que o realismo da cena exigia, uma experiente equipe preparou o ponto em que o dublê deveria cair nos jardins da mansão de Salomão Raella. A gente não tem muito espaço, vai ter que ser uma queda muito controlada, tendo que ficar bem próximo à parede para poder sair e fazer o trajeto todo bem próximo, não pode ter projeção e não pode haver erros. Mais uma. Tudo certo. Daniel Filho acompanhou todo o trabalho de camarote, para só depois tomar o lugar de seu personagem no suspiro final. Alguém chama uma ambulância! Meu Deus! Valeu, Video Show. Acompanha o Astro, que o Astro não para de acontecer coisa. Não perco nenhum capítulo, hein, gente?